O Clube de Engenharia realiza na manhã desta quinta-feira, dia 22 de novembro, eleição para a presidência da Associação Brasileira de Engenheiros Eletricistas, tendo como chapa única a chapa encabeçada pelo presidente do CREA RJ, engenheiro Reinaldo Barros, tendo como vice o engenheiro Aramis Araújo Guerra. O pleito é presidido pelo presidente interino da associação, o engenheiro eletricista Newton Able. O engenheiro Reinaldo Barros foi eleito por aclamação, representando a chapa única de integração nacional. A plenária aconteceu no auditório do Clube de Engenharia e contou com a participação de 12 associações estaduais, representando os estados de Rio de Janeiro, São Paulo, Minas, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Goiás, Paraíba, Tocantins, Paraná, Distrito Federal, Amazonas e Espírito Santo. Como vice-presidente da entidade, foi eleito o engenheiro Aramis Guerra. E ainda foram compostos o Conselho Superior e Controlador. Para o presidente interino da associação, engenheiro Newton Able, a instituição ganha musculatura com a nova diretoria. O Reinaldo, ele é um homem que tem muita iniciativa, já mostrou um potencial de alavancagem de qualquer instituição em que ele esteja à frente. Essa instituição sempre progride. Eu acho que foi uma ideia esplêndida tê-lo convidado para participar da nossa Associação Brasileira de Eletricistas. Aproveitando um momento em que o entusiasmo de todas as administrações regionais da BE se uniram em torno do ideal comum. E ninguém melhor do que o Reinaldo para, neste momento importante, projetar a BE no cenário nacional. Ocupar espaços a nível nacional, retomar assento no SENEM e organizar a entidade nos estados onde não há representatividade são metas apresentadas pelo novo presidente. É importante que os engenheiros eletricistas que estejam nesse momento nos ouvindo compreendam a importância do processo associativo e da valorização do exercício profissional. E é isso ao que nós vamos nos dedicar. Construir esse novo momento da Associação Brasileira dos Engenheiros Eletricistas, reorganizando todas as ABEs nos seus estados e fazendo com que essa massa, né, de intelectuais que compõem os engenheiros eletricistas possam dar de forma organizada, através da representação de uma importante entidade como a BE, a sua contribuição para o país. Para o presidente do Clube de Engenharia, engenheiro eletricista Eloy Moreira, a engenharia como um todo ganha com a posse da nova diretoria. Isso vai fortalecer a Associação Brasileira de Engenheiros Eletricistas, né? É uma associação extremamente importante, principalmente pela qualidade e competência dos profissionais que ela congrega. O estudante de Engenharia Elétrica da UF, Universidade Federal Fluminense, Heber Bispo, foi conclamado a participar da nova diretoria, representando a ala jovem. Para ele, a participação visa oxigenar a entidade. O mandato da nova diretoria é de 3 anos, a contar a partir deste dia 22 de novembro.